Bom dia! O alicerce da vida espiritual. Jesus terminou seus ensinos no Sermão do Monte, afirmando em Mateus 7, 24 a 25. Todo aquele, pois, que ouve estas minhas palavras e as pratica, será comparado a um homem prudente que edificou a sua casa sobre a rocha. E caiu a chuva, transbordaram os rios, sopraram os ventos e deram com ímpeto contra aquela casa, que não caiu, porque fora edificada sobre a rocha. A conclusão de Jesus no texto é muito simples. Você enfrentará grandes tempestades na vida, mas o que fará a diferença é se você estiver obedecendo às suas palavras. Você precisa certificar-se de que sua vida espiritual está alicerçada em um correto, sério e obediente relacionamento com Jesus. Nunca alicerce sua vida espiritual com base nem na experiência e nem nas emoções. Ambas são como areia inconstantes. Pergunte a si mesmo: que alicerce estou construindo minha vida espiritual? Sou um bom ouvinte ou um praticante da palavra? Se você não colocar em prática o que tem ouvido das palavras de Jesus, sua vida não estará sólida. Você não ganha nenhum mérito diante de Deus simplesmente porque gosta de ouvir suas verdades. Você somente terá sua vida transformada quando decidir praticar o que ouve. Por isso, alicerce sua vida espiritual somente em Jesus e em sua palavra. Ele e suas verdades são a rocha onde você deve construir sua vida espiritual. Fora disso, tudo é perda de tempo, esforço e recursos. Oremos. Bendito Deus e glorioso Pai, louvado seja o nome do Senhor, porque recebemos da Tua palavra, nas palavras do Senhor Jesus, que uma vida pode ser sólida se ela estiver alicerçada naquilo que o Senhor Jesus ensinou e continua ensinando, e se praticar essas palavras. Há uma prudência na vida, nessa obediência constante ao Senhor. A vida estará sobre a rocha, o Senhor Jesus Cristo e a sua verdade. Então, diante das tempestades que talvez estamos enfrentando na nossa vida, uma coisa essas tempestades servem para saber aonde estamos alicerçados. Se estivermos no Senhor Jesus, teremos confiança nele, teremos certezas. Então, que hoje a gente pergunte aonde está alicerçado nossa vida espiritual. Que se não tiver no Senhor Jesus, que esteja hoje focado nele, para a sua glória. Porque aí a vida estará sólida. Que assim o seja, no nome de Jesus. Essa é a minha oração no nome dele. Amém. Tenha um bom dia.